Nas novelas da tarde do SBT, Tereza está em suas últimas semanas. As emoções ficam mais fortes. Ela é mesmo muito boa manipulando. Os conflitos mais intensos. Tenho que me vingar da Tereza. Não, Aida. Nada é capaz de deter a ambição desta mulher. Não é pecado querer melhorar. Se você acha que conhece o destino de Tereza, prepare-se, porque um novo final vai te surpreender. Disso eu tenho certeza.